hoje vocês vão aprender a fazer esse papel no corte recorte, que fica show de bola. É meio taqueado, meio 3D, fica lindão, lindão demais. Salve, salve, turma. Bem-vindos à Escola de Pipeiros. Hoje é dia de pipaterapia na prática. Hoje nós vamos construir esse papel aqui, ó. Papel lindão, meio 3D, né? Meio taqueadão, que fica com essas setinhas aqui para um lado, para o outro, e fica as maiores para cima. Meu, papel, bastante gente me pediu para ensinar esse papel, então vou ensinar. A primeira vez que eu vi esse papel, se eu não estiver errado, foi lá no Facebook do meu amigo Roberto Jabur, tá? Então eu vi lá, o pessoal pirou nesse papel, falou: Luciano, ensina esse papel a qualquer hora dessas. Aí agora eu peguei ele para fazer, então show de bola. Não sei quem é o artista que criou ou desenvolveu esse papel, mas fica aqui a nossa gratidão por ele apresentar uma folha tão bonita. Então vamos ao nosso tutorial de hoje. Separa aí duas cores, estilete, cola, régua, e vamos fazer papel. Então nós vamos precisar aqui de um papel branco e um papel preto. E você pode usar mais cores, mas o preto e branco é o básico. E aí daí você pode usar quantas cores você quiser ou achar necessário, beleza? E aí o que a gente vai fazer? Então a primeira coisa aqui que eu fiz foi achar o centro da folha, tá? E fiz uma marcação aqui de lápis. E achei o centro aqui e fiz uma marcação de lápis também. Aí feito isso, eu peguei um molde aqui, que é um quadrado, tá? Os quatro lados iguais. Posicionei ele aqui de pé. Eu risquei em volta aqui. Tirei ele fora, que a gente não vai usar mais, só para marcar o centro aí, fazer um quadrado aqui. E aí eu fiz medições de dentro, aqui da marquinha, para fora, todos os lados iguais. Então aqui eu comecei com uma régua, aí depois uma régua e meio centímetro, depois uma régua e um centímetro, depois uma régua e meia, tá? Uma régua e 3 centímetros, depois duas réguas, que é o tamanho da minha folha. Se ela fosse aumentando, eu aumentando também. Você pode fazer todos com uma régua só, tá? É que eu acho que esse efeito abrindo fica mais bacana. Você pode fazer todos o tamanho de uma régua só, pode fazer com duas réguas. Aí você escolhe o tamanho que você quer fazer. Então, pra gente fazer essa folha, a gente vai ter que dividir ela no meio, trabalhar metade, depois fazer outra metade, depois juntar as duas folhas, e vocês vão acompanhar todo o processo de preparação dessa folha. Então, já tem o nosso centro aqui, então eu vou vir aqui no centro e vou cortar o centro fora aqui. Aí você guarda um pedaço, deixa de lado, e vamos usar a outra parte. Então o que eu vou fazer? Só para a nossa folha não sair andando aqui, eu vou prender aqui a parte de baixo, ó, e você faz o mesmo aí. Tá aí, então agora a gente vai começar a cortar isso daqui. Aqui nós temos as partes aqui, certo? Então aqui que a gente vai fazer aqui. Então a gente deixa o meio, troca a segunda. Então, aí deixa a terceira, troca aqui a quarta. Aí deixa a quinta, troca a sexta e deixa a sétima. A gente vai posicionar aqui. Como essa daqui tá presa aqui já com clips, então eu vou usar ela como base para a gente poder colar as outras.
Aí, rapaziada, um já tá cortado e colado, certo? Agora a gente vai fazer a mesma coisa com o outro lado, ó. Lembra que eu falei? Tinha dois lados. Aí, ó. Agora a gente vai cortar, colar, fazer a mesma coisa. Então aí eu vou cortar e colar aqui e já volto pra mostrar pra vocês a outra parte. Então, rapaziada, ó, terminei o outro lado. O que que a gente vai fazer aqui agora? Você vai nivelar essas folhas aqui. Por quê? Você vai reparar que na hora que você terminar, que vai ficar uma mais pra lá, outra mais pra cá, por causa da colagem. Então o que a gente faz? A gente arruma isso daqui, a gente nivela ela. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai juntar as duas partes. E se você não conseguir fazer linha reta, como eu já mostrei outras vezes, ó, sempre de vez em quando nas folhas eu vou fazer uma vez com a régua, pra vocês lembrarem que vocês podem fazer com a régua, tá? Eu já tô acostumado, então eu faço direto na mão e fica fininho. Às vezes fica até melhor do que com a régua. Mas é costume, tem que treinar. Eu faço, sempre vou fazer uma vez nas folhas, sempre pra vocês lembrarem que vocês podem fazer com a régua. Então a folha supostamente ficaria assim? Não, tá faltando mais uma coisa ainda pra gente fazer aqui. A gente vai filetar, tá? Daqui pra lá, ou de lá pra cá, vocês que sabem a melhor forma aí. Só que vocês têm que lembrar que tem que ser sempre retinho. Então o que a gente vai fazer? Você posiciona aí sua folha certinha. Coloca um peso claro, né? Pra sua folha não sair andando por aí. E a gente vai começar daqui dessa ponta aqui, ó. Então sempre linha reta, tá? Tá vendo? Ó? Sempre na pontinha do triângulo aqui, ó. Você vem, faz a marcação e corta. Cortou tudo, ó. Você mantém o meio, ó. E você vai separar pros lados, tá vendo? Separa pra cá. Ó, deixa o meio. Aí a primeira você passa pra cá, joga pra lá. Aí deixa aqui a primeira. Aí troca aqui com a segunda. Aí deixa a terceira. Aí faz a mesma coisa do outro lado. Simples assim. Agora é só colar tudo isso daqui. Aí, rapaziada, essa é a folha pronta, tá? Pode ver que a setinha, ó, ela vai aumentando, tá vendo? Por isso que eu falei, você começa com a faixa mais fina, aumenta, aumenta, aumenta o tamanho da sua folha. E deu um, dois, três cortes. Quatro cortes para um lado, quatro cortes para o outro, tá? E aí dá esse efeito. Ainda você pode fazer ela
descendo para baixo ainda. Você pode continuar aqui. Você vai, tá vendo esse bico aqui, ó? Você vai vir aqui fazer esse bico, vai fazer mais um corte nesse, mais um corte nesse, mais um corte no de baixo. Mesma coisa de cima. Entendeu? Porque vai ficar essas flechinhas aqui, ó. Essas setas aqui para um lado, para o outro, para baixo, para cima. Aqui ela fica maior, só que você pode diminuir ainda. Seria uma variação desse mesmo corte aqui. Entendeu? Então, ó, fica uma folha show de bola. Folha top, top. Coisa linda. Tá? Trampo de qualidade absoluta. Aí, ó. Trampo da hora. Bonitão.